projeto muito legal. Se você quer ter um futuro bom, você tem que acreditar no seu futuro, né? Aí o projeto fez isso pra mim, me ajudou muito no meu futuro. O meu cargo e o meu trabalho também. Que eu vou trabalhar no futuro, né? E o que você vai ser? Delegado. Professora, minha netinha, ajudando ela a tirar os lacrinhos. É verdade, meu amigo, a coisa tá pegando, o que queremos ver agora é todo mundo se abraçando. Uou! Eu sou o Gabriel, do quarto ano B. A gente tá trabalhando no projeto sobre o peso das palavras, sobre o bullying. A gente fez um jornal anti-bullying, uma batalha de rap. Eu gostei muito, foi muito divertido, minha sala também gostou, foi muito legal, estamos aprendendo bastante. Saber controlar as emoções é também mostrar generosidade. Comigo é com meus amigos.
bem? Eu sou a Yumi e vim falar um pouco sobre o projeto Copperjão. O que eu posso falar desse projeto? Esse projeto me ajudou muito como lidar com o dinheiro e também a lidar com minhas emoções. A gente teve uma parte que eu fui organizadora, fui apresentadora de um projeto que a gente fez do show de talentos. Eu fiz uma coreografia muito bonita com as minhas amigas. Também depois a gente foi assistir um filme do Divertidamente, que era sobre as emoções. A gente também fez a Loto Perna, que era pra gente arrecadar um dinheirinho, pra gente aprender a como lidar com o dinheiro. E foi isso, gente. Muito obrigada.